vai desenvolver um trabalho em nível de doutorado nos programas de pós-graduação, tem que ter o aspecto inovador. E aí nós fomos buscar os aspectos inovadores no desenvolvimento de materiais à base de metais refratários, que era a temática principal do nosso grupo, em quê? Na nanotecnologia. Então a nanotecnologia foi a força motriz para a gente desenvolver tudo isso que você tem conhecimento. Então, em que consiste isso? Os processos convencionais de produção de carbetos, nitretos, carbonitretos, de metais refratários, tungstênio, molibdênio, nióbio, tântalo, eles utilizam elevadas temperaturas. E nós, através de novos processos, desenvolvendo novos precursores, nós conseguimos abaixar a temperatura consideravelmente. Ou seja, fazer carbeto de nióbio e tântalo abaixo de 1000 graus. Foi exatamente uma das patentes. Por exemplo, a patente carbeto tungstênio com cobalto, os chineses e americanos, eles fizeram, nós não inventamos o produto. Nós fizemos um produto com tamanho de cristalito da ordem nanométrica, enquanto que eles estão produzindo microns. Então, a inovação é essa. Então, isso tem um ganho enorme, porque é custo. Se você produz um material em torno de 1.600 graus, e nós estamos produzindo a 850, a 900, imagine o custo, a redução de temperatura que você tem no processo e tempo também. Porque nós fizemos em 6 horas e eles fazem em 15 horas de processo. Então, não é somente tempo, é tempo e a temperatura que são os diferenciais, resultando também no tamanho da partícula, de ordem nanométrica.